In this summer, Jonathan Santos, Globerson Santos, and Matias Robert. E o que a gente vai fazer hoje, rapaziada? A gente vai numa rua escura. They find. Que porra é aquela? The Macumba Chicken. Uma macumba? Cadê o gordo morrer? Mano, eu tô com fome, porra. Chulé do caralho. Tá saindo fumaça do teu carro, velho. They will. Eu só indebrilho. Aham, vou pegar essa porra. Vou pegar essa macumba, velho. They will. Para. Chegou a me arrepiar, velho. Apelando. And they will. Será que ela vai dar? Eu não consigo ver, cara. Pra ver o que vai rolar. Caralho. And they will. Eu vou morrer ralado aqui. Abre aqui. Me leva, pô. And they will. Isso aí é maligno. Ele comeu. Eat. Nunca mais vou sair depois contigo, dessa. Mano.